Um novo capítulo de paixão e guerra começa agora. Inscreva-se e entregue-se. Entre gritos e gemidos, eles brigam o tempo todo. Até que um dia, a raiva virou desejo. Algumas guerras não terminam com vencedores, terminam com corpos entrelaçados no escuro. Ela o odiava. Cada palavra atravessada. Cada olhar desafiador. Cada ordem que ele dava com aquela maldita arrogância de fazendeiro teimoso. Ele também não fazia questão de esconder. Cada encontro era um confronto. Cada conversa, uma provocação. E, naquela manhã, tudo estava prestes a explodir. O sol queimava alto no céu. O cheiro de terra molhada ainda pairava no ar, depois da tempestade da noite anterior. Ela estava no celeiro, jogando fardos de feno com raiva demais. Ele apareceu na porta. Braços cruzados. Chapéu de aba larga sombreando os olhos. Mas ela sabia. Sabia que ele a encarava como quem calcula a distância até o próximo ataque. Está fazendo errado, ele disse, a voz baixa, cheia de tédio. Ela girou nos calcanhares. O cabelo bagunçado, a camiseta grudada no corpo pela poeira e pelo suor. Não pedi sua opinião. Ele sorriu de lado. Um sorriso irritante. Perigoso. E mesmo assim, precisa dela. Ela soltou o fardo com força no chão. A poeira subiu entre eles, como fumaça antes da batalha. Se acha tão bom, faz você. Ele deu 2 passos. O rangido das botas no piso de madeira era o único som entre eles. Ela ficou firme. O corpo tenso. O olhar afiado. Ele parou a poucos centímetros. O calor dele invadindo seu espaço. Ela não recuou. Odiava ceder. Ele tirou o chapéu, jogando-o de lado. Os olhos dele eram mais escuros do que ela lembrava. Mais perigosos. Cuidado, ele disse, voz rouca. Está cavando um buraco fundo demais. Ela ergueu o queixo. Pode apostar que eu sei como sair. O silêncio era uma corda esticada ao máximo entre eles. Ela sentia o cheiro dele. O suor. O cheiro da terra molhada misturado com algo puramente masculino. Ele ergueu uma mão. Roçou os dedos pela linha do maxilar dela. Um toque leve. Um toque que ela odiou querer. Ela agarrou o punho dele. Segurou firme. Quis empurrá-lo. Quis afastá-lo. Mas, no fundo, queria puxá-lo ainda mais para perto. Ele percebeu. E sorriu. Aquele sorriso torto, sujo, que prometia guerra. Está tremendo, ele sussurrou. Ela apertou mais a mão dele. Vai ver é raiva. Ele deu um passo ainda mais próximo. Os corpos quase colados. A respiração dele batendo quente contra a boca dela. Vai ver é outra coisa. O sangue dela correu rápido demais. O coração batia nos ouvidos. Ela odiava o que sentia. Odiava a força invisível que a puxava para ele. Odiava o fato de saber que, se o beijasse, não seria suficiente. Seria só o começo. A mão dele se soltou da dela com facilidade. Desceu pela lateral do corpo dela. Pousou na cintura. Apertou. Um toque possessivo. Irritante. Delicioso. Ela prendeu a respiração. Ele baixou o rosto. Tão perto. Tão lento. Ela podia sentir o calor da boca dele. O gosto da provocação antes mesmo do toque. E então, ele parou. Tão perto. Quase tocando. Ela podia ceder. Podia fechar a distância. Mas não faria isso. Orgulho demais. Ódio demais. Desejo demais. Foi ele quem cedeu. O beijo veio forte. Duro. Quase violento. Os dentes batiam. As línguas brigavam. Não era ternura. Era guerra.
As costas dela bateram contra o pilar do celeiro. Ele a prendeu ali. Corpo contra corpo. Mãos explorando com urgência. Ela respondeu. Arranhou os ombros dele. Puxou os cabelos dele. Arrancou gemidos roucos que vibravam no peito dele. O som da respiração pesada se misturava ao farfalhar do feno, ao bater da madeira seca. Ela sentiu o mundo girar. Sentiu as pernas falharem. Sentiu o orgulho se despedaçar. Ele deslizou a mão sob a camiseta dela. A pele nua arrepiou ao toque quente. Ela gemeu. Baixo. Involuntário. Ele sorriu contra a boca dela. Sabia que era isso, murmurou. Ela cravou as unhas nas costas dele. Arranhou forte. Cala a boca. E o beijou com ainda mais raiva. Mais fome. Ele respondeu. As mãos dele subiam, apertavam, marcavam. Os corpos se moviam juntos, desajeitados e desesperados. A urgência queimava tudo ao redor. Não era sobre carinho. Não era sobre amor. Era sobre posse. Sobre destruir as barreiras, uma a uma. Ela se perdeu no toque. No cheiro. No gosto. No som abafado dos gemidos misturados aos gritos que ainda ecoavam na memória. Gritos de raiva. Agora, transformados em gemidos de desejo. Ele a ergueu no colo. As pernas dela se enroscaram na cintura dele. Ela sentiu o volume duro contra seu corpo. Arfou. O fogo entre as pernas já a consumia. Ele a carregou até um canto do celeiro. Jogou-a sobre um monte de feno. Ela caiu rindo. Um riso rouco, sujo. Ele a seguiu. O corpo dele pairava sobre o dela. O olhar intenso. Cru. Faminto. Ela puxou-o pela gola da camisa. Trouxe-o para baixo. Queria sentir. Queria que doesse. Queria esquecer quem odiava quem. Ele beijou sua barriga. Beijou suas coxas. Beijou cada pedaço de pele exposto. Devagar. Castigando-a com a espera. Ela gemia. Baixo. Urgente. Implorando sem palavras. Quando ele finalmente entrou nela, foi como incendiar o mundo. Ela arqueou as costas. Gritou. Ele grunhiu. Movimentos fortes. Fundo. Cru. O feno arranhava a pele. O ar cheirava a terra, suor e desejo. O prazer subia como um incêndio fora de controle. Ela agarrava os ombros dele. Ele a puxava para mais perto. Não havia palavras. Só sons. Só pele. Só guerra. E, no meio da selvageria, algo mais. Algo que nenhum dos dois sabia nomear. Algo que assustava mais do que qualquer grito. Porque era real. Porque era inevitável. O clímax veio rápido. Devastador. Ela gritou o nome dele. Ele mordeu seu ombro, tentando conter o próprio gemido. E depois... só silêncio. Só o som da respiração pesada. O som do mundo voltando devagar. O som de dois corações batendo juntos, descompassados. Ela fechou os olhos. Sentiu o peso dele sobre si. Sentiu a vida inteira mudar num único instante. E soube. Nada entre eles seria como antes. Nunca mais. O feno amassado. O cheiro da terra úmida misturado ao suor. Ela empurrou o corpo dele de leve. Precisava de espaço. Precisava respirar. Mas ele não se moveu. Ficou ali. Sobre ela. O peso reconfortante e irritante ao mesmo tempo. Ela virou o rosto, evitando o olhar dele. Sabia que, se olhasse, se visse, não conseguiria sustentar a muralha que tentava reconstruir. Ele apoiou o antebraço ao lado da cabeça dela. O cabelo desgrenhado.
a respiração ainda pesada. Ela sentiu o olhar dele, queimando sua pele. Ele não disse nada. Nem ela. Silêncio. Denso. Carregado. Ela passou as mãos pelo próprio rosto, tentando apagar o que sentia. Tentando se lembrar de quem eram. Inimigos. Rivais. Não aquilo. Aquilo que acabaram de ser. Ela forçou uma risada. Áspera. Sem humor. Não pense que muda alguma coisa, murmurou. Ele ergueu uma sobrancelha. Um sorriso lento apareceu no canto da boca. Eu não penso. Eu sei. O tom era de pura provocação. O mesmo que a fazia querer socá-lo. Ou beijá-lo de novo. Ela o empurrou com mais força. Dessa vez, ele recuou. Ela se sentou, ajeitando a camiseta amarrotada. Tentando esconder a pele ainda arrepiada. Tentando ignorar o corpo que ainda pulsava. Ele ficou de joelhos diante dela. Observando. Como se gravasse cada centímetro de sua expressão. Cada traço de sua fuga. Ela quis gritar. Quis xingar. Quis se atirar de novo nos braços dele. Mas não fez nada. Levantou-se. O feno caiu dos cabelos, do corpo. Ela passou as mãos pelas coxas, limpando a poeira. Sem olhar para ele. Esqueça isso, disse, a voz falha. Ele ficou de pé. Calmo. Irritante. Tão confiante que ela queria socá-lo. Ele se aproximou. Devagar. As botas esmagando o feno sob seus pés. Quando estava perto o bastante, estendeu a mão. Apenas tocou a barra da camiseta dela. Um toque quase inocente. Quase. Ela congelou. O corpo traidor respondendo antes da mente. Ele sorriu. Pode gritar o quanto quiser, murmurou. Mas seu corpo já decidiu. Ela mordeu o lábio. Forte. O gosto metálico do sangue misturado ao gosto da raiva. E do desejo. Não me provoque, ameaçou. Ele se inclinou. A boca quase encostando na dela. Ou o quê? O desafio pairava no ar. Pesado. Vibrante. Ela sentia o cheiro dele. Sentia a tensão latejando entre eles. Sentia tudo. Demais. Ela se afastou. Um passo. Depois outro. Cada passo era uma batalha vencida contra si mesma. Ele a deixou ir. Por enquanto. Ela saiu do celeiro. O sol queimava a pele. O suor grudava a camiseta no corpo. O cheiro de grama cortada invadia os pulmões. Mas nada disso limpava o que havia sido feito. Nada apagava a memória da boca dele na sua pele. Das mãos dele em cada curva. Ela caminhou rápido pelo pasto. Até a casa. Até o quarto. Trancou a porta. Encostou-se à madeira. O peito subindo e descendo em desespero. Não era medo. Não era raiva. Era fome. Fome dele. Fome daquela guerra suja e deliciosa. Ela apertou os olhos fechados. Tentou apagar a imagem dele de sua mente. Falhou. Cada vez que respirava, lembrava. Cada vez que fechava os olhos, sentia. A boca dele. As mãos. A voz rouca sussurrando provocações que agora pareciam gravadas em sua pele. Ela se deixou deslizar pela porta até o chão. Abraçou os joelhos. E chorou. Sem lágrimas. Chorou de raiva. De vergonha. De prazer. Porque sabia. Sabia que não era o fim. Sabia que, da próxima vez que cruzassem olhares, não haveria celeiro. Não haveria desculpas. Não haveria resistência suficiente. Eles se destruiriam. De novo.
E de novo. Até não sobrar nada além de gritos e gemidos. 2 dias. 2 malditos dias sem trocar uma palavra. Mas o silêncio. O silêncio falava mais alto do que qualquer grito já trocado entre eles. Ela ouvia no campo, cuidando dos cavalos, ajeitando cercas, sem olhar para ela, sem sequer fingir que se importava. E ainda assim, cada movimento dele era um golpe. Cada músculo que se contraía sob a camisa suada era uma provocação silenciosa. Ela odiava aquilo. Odiava como o corpo dela vibrava só de vê-lo. Como as pernas tremiam. Como a boca secava. Como a memória da pele dele contra a dela queimava sem piedade. Ela tentava ignorar. Tentava se afundar no trabalho. Mas cada vez que a voz dele ecoava ao longe, dando ordens, discutindo com os peões, o corpo dela respondia: traidor. Faminto. E então veio a tempestade. Uma daquelas que varrem tudo. O céu ficou negro em minutos. O cheiro da chuva invadindo o ar. Os trovões estremecendo o chão. Ela correu para salvar o que podia no galpão. Correu entre os pingos grossos que batiam como pedras. E ele apareceu, emergindo da chuva como um demônio furioso. Sem chapéu. Os cabelos grudados na testa. Os olhos brilhando como aço aquecido. Ela tentou passar direto. Ignorá-lo. Mas ele agarrou seu braço. O toque queimava mais que a chuva. Ela girou, pronta para lutar. Solta, ela cuspiu. Ele não soltou. Aproximou-se ainda mais. Tão perto que ela sentiu o calor dele, mesmo encharcados. Acha que pode fugir? A voz dele era um trovão baixo. Ela tentou se soltar. Ele segurou mais firme. O olhar dele cravado no dela. Não estou fugindo, ela rosnou. Ele riu. Um som rouco, quebrado. Está, sim. Ela estremeceu. Não pelo frio. Pela verdade. Ele a puxou. Atravessou a chuva com ela. Entraram no antigo celeiro vazio. A madeira rangia com o vento. A chuva batia forte no telhado. O mundo inteiro parecia distante ali dentro. Só eles. E a tempestade. Ele a soltou. Ela ficou de costas para ele. Tremendo. Respirando pesado. Esperando. Ele se aproximou. Devagar. Sem pressa. Como quem sabe que já venceu. As mãos dele tocaram seus ombros. Ela deveria ter se afastado. Mas não se moveu. Ele deslizou os dedos pela linha dos braços dela. A pele arrepiando sob o toque. Ela fechou os olhos. Mordeu o lábio. Tentou resistir. Mas o corpo já se rendia. Ele encostou o peito molhado nas costas dela. A cabeça dela caiu para trás, tocando o ombro dele. A boca dele encontrou o pescoço dela. Beijou. Mordeu. Provocou. Ela gemeu. Baixo. Desesperada. As mãos dele viajaram pela barriga dela. Puxaram-a para si. Ela sentiu o desejo dele. A dureza pressionando suas costas. O corpo inteiro dele vibrando contra o dela. Ele deslizou a mão sob a blusa encharcada. Subiu. Explorou. Descobriu. Ela arqueou-se. Ofereceu-se. Ele puxou a blusa pela cabeça dela. Atirou-a no chão. Ela virou-se. Enfrentou-o. Os olhos incendiados. As mãos cravadas na cintura dele. Puxando-o para si. Beijou-o. Forte. Cru. Sem medo. Ele respondeu com o mesmo desespero. As mãos apertavam, seguravam, reclamavam cada pedaço dela. O mundo era só chuva.
Só trovões. Só pele contra pele. Ele a ergueu no colo. Beijou-a como se a devorasse. Como se a quisesse por dentro da própria pele. Ela agarrou seus cabelos. Arranhou. Exigiu. E ele deu. Com o corpo. Com a boca. Com o desejo bruto que já não conseguiam controlar. Ele a deitou no feno molhado. O cheiro de chuva e terra era esmagador. As roupas desapareceram entre beijos e gemidos sufocados. Ela o sentiu. Quente. Forte. Feroz. Ele a penetrou com um só movimento. Profundo. Irreversível. Ambos gemeram. O choque atravessando seus corpos como um raio. Ele se moveu. Forte. Rápido. Fundo. Ela correspondia. Quadris encontrando os dele. Mãos segurando seus ombros. Boca buscando sua boca. Era brutal. Era urgente. Era inevitável. Cada estocada era um grito silencioso. Cada gemido abafado, uma rendição. A chuva rugia sobre eles. A tempestade espelhava o que acontecia ali dentro. Caos. Fúria. Desejo. O clímax explodiu como um trovão entre os dois. Ela gritou o nome dele. Ele rosnou o dela. E então, o mundo se dissolveu. Só restaram eles. Dois corpos exaustos. Duas almas marcadas. Dois corações ainda batendo no mesmo ritmo insano. O silêncio depois da tempestade era absoluto. Nem os grilos ousavam cantar. Nem o vento ousava soprar. Só a respiração pesada deles, misturada à fragrância de terra molhada e suor. Ele ainda estava sobre ela. O corpo quente, os músculos tensos. A boca roçando o ombro dela. Como se ainda não soubesse se deveria se afastar ou ficar. Ela fechou os olhos. Não queria ver. Não queria sentir. Mas era tarde. O toque dele ainda ardia na pele. O gosto dele ainda impregnava seus lábios. Ela empurrou o peito dele suavemente. Sem força de verdade. Mas suficiente para que ele entendesse. Ele se afastou. Devagar. Relutante. Ela sentou-se no feno úmido, abraçando as pernas contra o peito. Não falou nada. Ele também não. A tensão entre eles era diferente agora. Mais densa. Mais pesada. Não era só desejo. Era medo. Era culpa. Era saber que cruzaram uma linha que não poderiam desfazer. Ele vestiu a camisa molhada sem pressa. Observando-a. Como se tentasse ler o que ela não dizia. Ela puxou a própria blusa. Cobriu o corpo. Como se pudesse esconder tudo o que ele já tinha visto. Tudo o que ele já tinha tocado. O barulho da chuva diminuía lá fora. Mas dentro dela, o caos era ainda mais forte. Ela passou as mãos pelo rosto, tentando apagar a lembrança dos beijos, dos toques, dos gemidos abafados. Tentando apagar ele. Mas como apagar algo que já corria nas veias? Ele se aproximou. O calor da presença dele voltando a envolvê-la. Ela não levantou a cabeça. Não olhou. Foi um erro, ela disse, a voz baixa, trêmula. Ele ajoelhou-se na frente dela. Tocou seu queixo com 2 dedos. Levantou seu rosto. Fez com que o olhasse. Os olhos dele eram tempestuosos. Como a noite lá fora. Como a guerra dentro dela. Você acha que eu me arrependo? Ele perguntou. Ela quis dizer sim. Quis acreditar que sim. Mas a voz dele, o olhar dele, nada naquilo era arrependimento. Só desejo. Só fome. Só uma saudade brutal de algo que acabará de acontecer. Ela se soltou do toque dele. Ficou de pé, os joelhos trêmulos.
Isso não pode acontecer de novo, disse, recuando. Ele se levantou também, erguendo-se como uma ameaça silenciosa. Não minta para mim. Ela virou o rosto. Não estou mentindo. Ele se aproximou. Rápido. A mão dele segurou seu braço. Não com força. Só o suficiente para impedir que fugisse. De novo. Ela sentiu o corpo inteiro reagir ao toque. Traidor. Familiar. Odiava aquilo. Odiava e desejava. Ele a puxou de leve. Fez com que encarasse seu rosto. Pode gritar. Pode espernear. Pode tentar fugir, ele murmurou, a voz baixa, cortante. Mas já é tarde demais. Ela prendeu a respiração. O coração batendo alto demais no peito. Você é minha, ele completou. Palavras que deveriam ter soado erradas. Terríveis. Mas, em vez disso, a fizeram arder. A fizeram querer perder de novo. Ela fechou os olhos. Tentou se afastar. Mas o corpo dela não se moveu. Ficou preso nele. Preso no que eram. Ele soltou o braço dela. Deu um passo para trás. Vá embora, então, disse, a voz dura. Corra. Ela abriu os olhos. O encarou. E viu. Viu a luta dentro dele. A mesma guerra que devastava ela. Ele queria que ela ficasse. Ela queria correr. Mas o corpo dela queria se jogar de novo nos braços dele. E se perder. Sem volta. Ela girou nos calcanhares. Saiu do celeiro. Sentiu a chuva ainda caindo leve sobre os ombros. O cheiro da noite. O cheiro dele grudado em sua pele. Cada passo afastando-a fisicamente. Mas prendendo-a emocionalmente ainda mais. Ela não olhou para trás. Não podia. Porque sabia que, se olhasse, se visse aquele olhar novamente, nunca mais sairia dali. Nunca mais seria livre. Nunca mais seria dela mesma. Ela caminhou até o casebre. O vento frio secava a roupa molhada na pele. Mas o calor dentro dela não se apagava. As mãos ainda tremiam. As pernas ainda doíam do que viveram no celeiro. O gosto dele ainda preso na boca. Ela entrou no quarto escuro. Fechou a porta. Escorregou até o chão. Abraçou os próprios joelhos. E respirou. Respirou como quem tenta apagar um incêndio usando as próprias lágrimas. Mas o fogo era mais forte. E não era tristeza. Era fome. Era saudade de algo que acabará de acontecer. E que ela já desejava de novo. Odiava aquilo. Odiava como ele se infiltrava nela. Como uma raiz suja, profunda, impossível de arrancar. Ela sabia que fugir não resolveria. Sabia que aquilo era só o começo. Porque cada grito, cada provocação, cada olhar atravessado, era só uma desculpa. Só uma forma de mascarar o que realmente sentiam. Desejo bruto. Possessivo. Irrecusável. Odiava como o corpo dela doía de saudade. Como o vazio entre as coxas latejava pela ausência dele. Odiava e amava. Lá fora, o vento rugia. A tempestade não tinha terminado de verdade. Apenas mudado de lugar. Agora, a tempestade morava dentro dela. Ela levantou-se devagar. Olhou o próprio reflexo na janela. Os cabelos desgrenhados. A boca inchada. As marcas na pele. Cada centímetro dela dizia, dele. Ela deveria se odiar por isso. Mas, no fundo, ela sabia. Ele também carregava marcas. Marcas dela. E nenhuma chuva lavaria aquilo. Nenhum tempo apagaria. Ela deitou na cama.
Puxou o cobertor até o queixo. Fechou os olhos. Tentou encontrar o sono. Mas, no escuro, era o toque dele que sentia. Era a boca dele que sonhava. Era o peso do corpo dele que seu corpo implorava de novo. Ela virou de lado. A respiração falha. O coração apertado. E antes de adormecer, soube. Sabia que amanhã, ou depois, quando o olhar dele cruzasse o dela de novo, tudo recomeçaria. Sem desculpas. Sem promessas. Só guerra. Só gritos. Só gemidos. Só eles. Sempre eles. Presos numa guerra que jamais teria vencedores. Só rendidos. Só entregues. Só consumidos um pelo outro. Até que não sobrasse nada além de desejo. E talvez de algo que nem eles ousavam nomear. Entre o ódio e o amor, há sempre espaço para mais uma história. Inscreva-se, ative o sininho, e venha descobrir o que nos espera.